Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trollar minha amiga dizendo que eu vou viajar. Então bora lá? Bora ligar pra ela agora. Oi? Calma aí que não dá pra te ouvir. Tudo bem? Peraí. Fala. Tudo bem? Eu tenho uma notícia bem triste pra te falar. Ah, Eu vou ter que fazer cirurgia na perna. sério? Porque inchou muito. Aí quando eu fui Você lá... tá Eu tô em casa. Minha mãe disse que vai ter que me levar no médico. Ah, tá. Tá. Eu tô muito Você triste. não vai pro bombeiro, né? Não. Minha mãe disse se meu pé desinchar, parar de doer, eu vou. Se não parar, eu vou ter que... Nem pro Passeio. passeio. Eles vão ter que te devolver o dinheiro. E eu não vou mais pra nada e talvez eu vou ter que fazer cirurgia na perna. Eu disse, mãe, eu não vou fazer. Peraí, Maria. Tá. Diz oi pro canal aqui. Hã? Diz oi pro canal. O quê? Diz oi aqui pro canal meu. Você tá filmando? Eu tô filmando. Você é doido, velhinha. Ai. Agora, bora lá. Fala pra eles. Deixa o like, fala. Deixa o seu like. Se inscreva no canal.